Agora vai, malandro, não tem mais volta. Vambora. A gente tava muito nervoso porque a gente não sabia o que ia rolar, né? Primeiro show num país diferente, num teatro que a gente nunca tocou, é tudo diferente. Tava muito nervoso, vocês que estavam lá, vocês viram, meu, era tipo, evidente na nossa cara, assim. Falei, puta, será que eu vou esquecer as letras? Nunca cantei em espanhol pra mó galera. Primeiro show hoje. Amanhã tem mais um. Os dois com ingressos esgotados. Eu sei que estou muito emocionado. Primeira vez nossa na Argentina. Minha voz tá fanha, porque aqui tá muito frio. O show vai ser muito legal. E eu tô muito nervoso. Um abraço. Essa é a letra, não é em português. Caraca. Ai, meu Deus do céu. E... tá um mais nervoso que o outro. Ai, meu Deus, eu sei o que vai acontecer. Ô, Koba, você é só tocar, velho. Igual você faz todo dia. Velho, o legal, assim, muito legal da gente, é que a gente é muito diferente em alguns aspectos, mas a gente é muito igual no jeito de ser, no jeito de pensar. Eu sou muito imperativo, então, meu, acho que pra mim, assim, tá tudo bem, velho. Se o mundo tá acabando, tá tudo errado, pra mim tá tudo bem, assim, sempre vai tá bem, véio. Se eu tiver feliz, assim, se eu tiver mal, todo mundo da banda, todo mundo que trabalha comigo sabe, já fala, pô, Tom, aconteceu alguma coisa pesada aí que... É, tanto é que, pô, teve histórias que a gente contou no livro e tal, que minha mãe teve um tempo que ficou ruim no hospital, na UTI, e eu tinha que fazer 10 shows no mês. Eu pensava, meu, não vou baixar a cabeça, porque se minha mãe ver que eu tô mal, velho, se ela visse, se ela estivesse aqui do meu lado e visse que eu tava mal, cara, não é legal. Então, cabeça pra cima, vamos trabalhar aqui, que é isso. Então... Vamos lá. Ah, tô passando mal, velho, não consigo melhorar. Tocar pertinho da galera e meio que ter essa sensação de começo de novo. Pô, quando a gente veio aqui a primeira vez, a gente brincava. É, que a gente veio no final de 2010, que foi quando a banda estourou, então a gente tava naquele ápice de mídia, de coisa, meio não podia ir pra nenhum lugar, porque a galera ou tirava uma onda, ou queria, né, pô, se existe mesmo aquele primeiro impacto. E aqui ninguém conhecia, então a gente, pô, saía na rua, ia no shopping de calça laranja, e a galera meio olhava, mas... Depois que a gente começou a ter, né, fama, acho que a gente meio que pirou um pouco, assim, que foi o ano passado. Foi 2010, foi um ano que, meu, a gente ganhou 13 prêmios. A gente falou, meu, acho que a gente tá famoso, saca? Tá todo mundo conhecendo a gente. Meio que pirou a cabeça, assim, a gente falou, pô, legal pra caramba, muito irado isso tudo, mas, tipo, a gente não consegue ir no shopping, a gente não consegue fazer mais nada, não que não consegue, a gente até ia, tudo mais, até hoje eu vou em shopping, tudo mais, tiro foto com todo mundo,
Mas é uma coisa que você já tem que ir preparado, sabendo que vai tirar foto, que vão te reconhecer. Mas acho que todo o carinho que a galera, né, dá pra gente, acho que supre tudo isso, toda essa parte ruim, né? Tem prós e contras, acho que os prós são muito, muito melhores que os contras, então a gente nem, essas coisas nem vêm na cabeça.